A bicha é fina. A próxima música agora, ela nem sabia que ela ia cantar. Não é mesmo, soube agora. Mas eu vou abusar porque eu gosto muito dela cantando. Como eu te admiro, vamos cantar junto de novo. Então, você começa, tá? É igualzinho, igualzinho, né? Essa música é de um filme chamado Mudança de Hábito 2. Obrigada por ter vindo. Como é lindo, eu tô tentando ver.
Obrigada, Bruno. Que Deus abençoe a sua voz, Deus abençoe a sua vida. Deus tem muita coisa pra você, você sabe. Deus tem a gente conversando esses dias. É verdade. Então, volta logo, minha querida.